convidé, apesar de... Vamos pedir uma salva de palmas ao coordenador do Circo 26. Ele... A Borinha viu um gigante dele, eu falou na barriga, vai fazer isso. Aqui nossa. Hein? E gigante ou não é gigante? É assim mesmo, tem que até livrar. Sábio, vou te garantir que estava nome de novo. E tinha nome Sábio, que estava nome de pó. Nem coisa assim, tudo, que era para beber, beber. Sábio, vou me chamar nome de pó. Pó que está filho hoje, vai chamar. Ali pó, ali, ó. A sua mangava, ou não estava ali. Cadê? Mangava ou não estava ali, não estou aí lá fora. Bom, enquanto quiser dizer apenas para as imagens, que é tudo que entra, não importa. Não deixa falar com a nossa primeira reunião com o Santo. Não deixa falar com a reunião. Não deixa apresentar a voz da voz do partido que está ali, não. Que é o Vado Santo. Por favor, fica aí. Mas não pedi só presidentes de conselhos regionais. Para toda a distância. Até Quinara. Tudo está ali. Até Quinara que a carteira é a mapa de Guiné. Doutora, como brinca? É assim que mano está falando. Não, não, pedi tudo presidentes de conselhos regionais. Menos dela. É, fica de pé. Agradecer as oportunidades que nos dado a seu nome para não pronunciar algumas palavras. Não palavras nascido de encorajamento. De encorajamento e com convicção de como responsáveis de partido, de estrutura partida a nível do setor autónomo, é que precisa de muita preparação, de muito conselho
porque gente altamente estruturado e gente na altura de ser função. E tanto não me só encorajá-las para falá-las para continuar, que é desafio. Desafio que não será fácil e que é fácil, mas está seguro que não está preparado para vencê-lo. E não a vencer. Me só aproveitar essa oportunidade para falar um duas coisas. Alguém fala como na princípio do como hora que no papel informações está bem. Eu penso que aquilo que deve ser nem uma preocupação. E deve ser uma preocupação sim, se bem que é que não há papel e que é que não há papel. E para depois não estruturar no partido, para o partido começar a reunir um órgão e a partir de lá que nós podemos saber quem é que não há papel no órgão, quem é que não há papel naquele outro órgão, quem é que não há papel sucessivamente. Esse modelo não deve de retomar para não poder ser de facto quem é que não há papel e qual órgão não há papel e onde é que não deve de papel. Fala só com uma, não quer dizer que vou deixar a gente gravar, vou deixar a gente levar, a gente não fazer. A nós que tem que se tomar cautela, não tem que se ver quem é que não há papel, onde é que não há papel, e para quem é que não há papel. Muito obrigado. Vamos chamar o incansável Fidel Gomes. Fidel de... Viva a companhia! Viva a companhia! Viva! Muito obrigado, companheiros, com permissão de mesa. Eu provavelmente tenho pouco palavra para falar e para agradecer tudo, companheiros, que acompanharam no momento que nós estamos no terreno. Mas eu vou falar tudo, colegas de Ocomá. Hoje à noite, a chuva na chuva. Lembra que lá quando fazer congresso, chuva, chuva. Colega, chamando, eu falo, será que a gente não tem? Falei, se tem dia que a gente não tem, e aos. Por obra que a empresa, a gente escolhe acompanhar. Me se pega um bocadinho na conversa do decano, no chefe, arquiteto, Manu. Não queria me preocupar que aqui não na papel. Mas que está deixando triste? Ora que Silvano fala a camisa de Silvano que está saindo, Sagina vai transmitir. Falei fala a camisa de Silvano e Castanho. Mas como eu falei, Castanho rompe na costa. Que é que me se fala que é isso? Ora que o papel que a mano é da que fala, e fala para o fio, aí vai e burro outro coisa que ele burro. Que é grave. A verdade fala que não deve, não tem. A não está preparado. Não pensa como a. Quem quis seta embarcar no barco de Vitória, porque tem que balançar. E não desafia tudo os coordenadores. Vou fazer suma nós. Vou fazer suma bem. Vou fazer suma outra. Vou fazer suma tudo gente. Vou fazer terreno. A mim, não, não ganha papel. Se não está fazendo boas que nem conta. Portanto, muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, Fidel da Samba. Tem que hora. Bom, não falamos matéria para o presídio e não cumprimento a todos os companheiras e companheiros. Vou falar com vocês como não está na guerra, nem com objetivo e para eliminar périas. Tem que cair na guerra e se acabar com périas. E todos os militantes convocados para a guerra. E capaz de um país, não convocado para a guerra. Primeiro, acho que ainda fala de Kinara. Todo militante convocado para guerrear, para defender Pérez e para continuar a servir Guiné-Bissau com Pérez. É isso que nós adiante dela. E essa é uma guerra que não ganha. Aliás, não ganha nada. A gente não insiste mais. Essa é uma guerra já ganho, politicamente e juridicamente. A mim está com o processo no tribunal, não sei o que é que não dá para vós.
Portanto. Muito bem. Nós há em permanente contato com as regiões, pelo menos a mim, a nível de Kinara, todo dia, não na papia, para as regiões. Nem dia eu falo, é para amanhã. Como é que é? Quer dormir até? Eu falo, tu já dormi durante a noite, é para amanhã mal, não sou nem a coisa de política. Fala sofrer, por causa da política. Portanto, nós há em permanente contato com a estrutura de setor, com a estrutura de secções, não estaria até base. Que simples militantes que lhe ligaram para me receber, enfim, que eu sou uma presidente regional, mas também sou uma quem quer saber começar com o processo no tribunal e não está tendo todo o tempo do mundo para explicar isso, uma coisa na base. Bom, muito obrigado, isso está a ganho, está a ganho. Meu nome é Diné Silva. Bom. Muito obrigado, pessoal de mesa, na falar com colegas, bom, muito obrigado. Na comunicação um bocadinho. Círculo 2, não me se fala bosco, não me se garante direção de partido. Como a Círculo 2 não tem controle de membros do Conselho Nacional. Aqueles que não estão a ter controle neles. Um cafia se contra a OS, depois não ganha embate. Se alguém na baixo subscrito nessa lista, que lá, na Círculo 12, nunca fia se tem. Guerra e guerra. Quem que tem a verdade, quem que tem a razão? Porque precisa ter dinheiro. Sem dinheiro, sem força, se você tem a razão, verdade para a situação. Viva PRS! Viva PRS! Viva! Vitória seja, boa descansa. Obrigado. Bom, primeiro, por incrível que pareça, não vai ver a região de Biombo, mas quem não vai ver lá, é meu nome. Agora, programa, primeiro instante. Bom, me se lembra como não vice-presidente. Blola, eu chego na negrava em direito. Bom, não vice-presidente Mário Fambé. Porque fala viva, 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 fala viva, tudo quem está falando agora, viva Mário Fambé. O que eu falo aqui? Misti só na nome da região de Biombo, assim a distância que permissão de Hortência Francisco K, que me quer que de facto está a dispensar apresentações, porque antes de me arribar, para lá base, porque eu não papel de função de coordenador do Fórum de Ninguém, não papel de uma função mais alta. Mas na PRS, não quero que eu como não subir, não ria, isso marcou aí no decano Jorge Malu. Não está bem para circunstâncias que ninguém pode entregada a cada lugar, na cada momento. Não pensa que isso ali é importante. E está lembrando só que tempo da associativismo. Ainda que não tem que ver alguém mais dinâmico e tem que ser secretário, mais, que mata organizar, mais que não quer estar mais só para curar e só para ser o presidente. Então, Hortência Francisco cá e consegui seta de deixar de ser presidente de Mingueres para ser coordenador de uma região e está natural, depois muito bem aplicado no trabalho. Para ele, uma salva de palmas. Vós, na nome de Hortência, embora me homem, única mensagem que me disse vós, eu digo, mas está fora de nós, que peso que a gente põe no ombro. A gente está falando como inconformados, começando na região de Biombo. Mesmo que começando na região de Biombo. A região de Biombo gosta está vazio de inconformados. Essa é a pergunta. Viva a região de Biombo! Ok, bom, não passa. Viva! Viva a região de Cachão Mar de San Domingo! Viva! Viva Bula! Viva! Vamos
contava os barcos ali aqui. Fabiá, vou lembrar com uma... É região de São Domingos Mares, em Cacheu, no setor de Bula, na reunião que nós temos, na pré-campanha, nós lançamos vibrante apelo, nós falamos com uma... E tem mão invisível dentro do partido. E barrado, cabará. A os máscara cai. Na altura, olha no papel aqui lá. Mãe de Deus está compreendendo o que não olha. Mas foi um olhar de aqueles que atentam ao partido, de aqueles que têm partido na coração, que estão viciados em nós. Esse foi o entendimento. É que mandou não descobrir como é. E tem mão invisível. E não faço questão na altura de chamar aquele calmão. Não falei presidente da República. E não lançar pelo, não falei para tirar a boca da partida. E continuando a persistir. Infelizmente, máscara cai a osso, a nossa turma não apareceu com a está atrás de tudo isso. É que, mano, a nós não temos pouca coisa para papel. Papel, durante que tempo, e sobretudo, onde não dá de responsabilidade, não faço questão de fazer que nem trabalhar para unificar, reunificar a base de pé e assim, aquele margem. O que lá? Não me se tranquiliza tudo, gente. E para convidar também tudo, gente, para falar bosco, mas é região que é pioneiro de dar ataque a esses problemas e não tem encontro próximo sábado, no setor de Bula. Para toda a estrutura de região, inclusive, não me ensinou companheiros que depois ainda tem dar palavra e papel. Dia sábado, não inunda Bula, estrutura de partido na estala, máquina de férias na estala, para desvendar tudo o que fosse possível. Obrigado. Bom, vamos ir para a Chancellor Freire, Mário Codomínio. Olha só ele, Mário Cachê. Viva PRF! Viva PRF! Viva Dr. Kumbayala! Viva Dr. Kumbayala! Viva Alberto Nandeia! Viva Alberto Nandeia! Viva Fernando Dias da Costa! Ok, muito obrigado. Permissão de mesa, estamos na qualidade de presidente do Conselho Regional Cachê Margem Cachê. E para falar com uma. A nossa região de Cachão, imagem Canchungo, setor de Canchungo caiu, não está determinado, não está coeso, alinhado com a direção de partido. Na missa fala voz, todo membro do Conselho Nacional, quase no 99%, não está firmemente e não acompanha a orientação de partido, sobretudo na pessoa de secretário nacional de implementação de estrutura. Missa fala voz. Como no partido tem três lemas de liberdade, transparência e justiça na firma da Guiné-Bissau, e justiça na firma Lina Pérez. E Pérez na ganha com a ele. Muito obrigado. Junto, não na ganha. Obrigado. Fala todo mundo com a região e de regiões também que o atacado tio. Mas, e mais para tranquilizar a gente,
para contar com a nós estamos a fazer um trabalho excepcional, um trabalho impecável, que nos ajuda no seu. Nós sabemos como monstros laquistanes. Mas a nós também, nós sabemos defender monstros. É preciso, direção, estar tranquilo, nós estamos a trabalhar. A mim, ele que gente nunca gosta de anunciar estratégia, mas não continuar. Que mesmo estratégia de defesa que nós estamos usando lá, mas ao mesmo tempo estratégia de ataque também. E que é como podia garantir vós e de como que gente que nós temos, que fiéis, é continuar a estar fiel à partida. Muito obrigado. Qual a nova região de Bafatá? Através do secretário executivo, está sendo o Jovem Polio. Uma salva de palmas. Viva PRS! Viva! Viva PRS! Viva! Viva! Não aproveitar, como eu posso dizer, Bafatá era uma região um bocado complicada há tempos atrás, mas eu agradeci. Não agradeci ao Dr. Hamad Buaro, que atualmente está ausente, mas que dá grande esforço para poder recuperar nós membros do Conselho Nacional na região de Bafatá e fazer grandes esforços na região. Atualmente, aqueles membros do Conselho Nacional que a nós não tem e continuam a manter fiel à direção do partido. E tudo que se parte agora em dia é conselho com o Bagana, é na companhia, um bocado. Mas não recebi eles, ninguém não está na ficha porta. Tudo lá bem, não recebi eles, eles não é mais. Viva Terra! Viva! Viva Dr. Fernando Dias! Viva! Viva a região de Bafatá! Viva! Viva Dr. Hamad Buaro! Viva! Bom, não lhe posso. Não passo a palavra a Franco Viala, presidente das virtudes. Bom dia, companheiros e companheiras. Com permissão da mesa. Nós estamos com muito contentamento. Nós estamos também para reforçar a confiança. Para reafirmar ainda também na determinação e compromisso com esse partido. Nós aproveitamos a fala da Direção Superior, na nome de Juventude da Renovação Social, de como não continuar sendo soldados desse partido. Nós continuamos a combater em defesa desse partido, sempre ao lado da Direção Superior. E vou contar com nós, na total disponibilidade nessa luta, até o momento que nós celebramos. Vitória. Juventude está tudo mobilizado. Juventude está determinada. Vamos te falar, gente, dizer como a nós não reconhece desde cedo qualquer ambiente ou bento que não bem pés no grande partido. Mas não sonhar de como amanhã, enquanto jovens, a nós que não está na testa desse partido. Babia de que lá? E na custano, aquilo que na custano, mas partido tem que continuar sendo PRS e para si militantes fiéis. Em memória do Dr. Tumbayala. Portanto, no Canabá perpetuou, nós estamos a projetar no ações também. Para círculos de Bissau e assim suma também a nível de regiões e setores. Então, na pedir juventude, não continuar convicção, não continuar fiel a nosso presidente legítimo, Dr. Fernando Dias da Costa, havia não falar como ninguém que não impuno presidente que não camiste. Ele que manda não continuar a falar presidente de inconformados, para ficar lá presidente de inconformados. E a nós, o presidente, Dr. Fernando Dias da Costa. Nós sabemos como é que é difícil encontrar líder. Na metade.
Não por estar na mesma geração, mas porque é líder entre nós, é difícil. Mas a hora que Deus apontar num alguém, e por experimentar na manga de momento, mas a nós, que tem que seguir, como esse que não é líder, esse que não tem que seguir, até o dia que Deus nos mostrar no outro líder. E Dr. Fernando Dias, amanhã por bem que ser o mas a responsabilidade é o máximo de quem é que está. E naqueles que rodear, você tem que fazer se puder manter. Aonde? Dr. Kumbayala. E passa esse momento difícil. Mas se quer vencer? Vence. Com sua determinação e assumir tudo o risco. Mas se és o grande que está conosco, aonde? Se é que tem uma determinação, se uma gente que rodeia a Kumbayala, se é que ser uma leal e fiel, assim de acha, talvez Kumbayala consiga vencer. É que manda não falar de Kumba. Responsabilidade máxima é que está na presidente de acha, está na nossa, a donção de nós. Entre nós, este herdeiro do Dr. Fernando Dias da Costa. Se tempo não acaba, outro não vai. Né? Mas é quem é entre nós? Nunca se vê. Amanhã não se vê. Mas se a hora não perder o destino, mesmo um som de nós que livre bem cedo, o líder de PRS, e não perder também o destino. Portanto, se um homem falando de destruir o PRS, talvez até no som de que é na papi. Eu tenho que provar-lhe como nenhum homem que tem condição de distribuir PRS. E a ONU está na poder, talvez PRS que contribui para esse entalho. Mas se tem tempo limitado, que nunca fiz assim, eu tinha 10 anos. E tem 5 anos para diante para tentar. Quando eu fui assim, não consegui. E se eu conseguir, onde é que o problema está? PRS não está salvo no trabalhar, no quadro de uma aliança com Balanta, não visa poder. Por que aquilo que foram eles? Não ganha eleição, não sinta não mandar para dar resposta para a primeira. Muito obrigado, nós ficamos aí. Obrigado. Antes não passa para dizer de ninguém, não fica com ninguém, ó. É momento interno de intervenção. Não passa a palavra para presidente de tudo que enquadra o governo. Nosso chefe, João Gomes. João Gomes tem a palavra. Bom dia, companheiros, com permissão de mesa. Não há para aqui a pouco, se não vou se ver. Como é que alguém fala aí? Estratégia do partido e que está divulgado a público, né? Mas não me se fala mesmo, fala para o partido como foram de quadros que a ONU não preside, está intacto, está determinado para levar o partido para avante. É o desafio que não vencer e não está tranquilo para as estratégias que não monta. Para falar como a ONU que está ali é para defender Fernando Dias em pessoa, mas não determinação. Não luta e para defender a direção superior do partido. É como é que alguém fala ali bem. Partido, manga deles ganha já, é vive, tem seu filho, tem seu neto, ganha na custa do partido. Mas nós que ficamos atrás, vanguarda do partido, não cana admitir e não cana acertar nunca. Então, uma garantia nossa, nós vai dar tudo o nosso esforço, tudo o nosso intelecto, para ajudar o partido a reorganizar, para ajudar o partido a ir avante, para ganhar a luta rumo à próxima eleição que na vem. Eleições que na vem e no objetivo. Se que fosse a reunião de Barros, nesse momento não sentava no fórum de quadros para planificar o que nasceu do plano de atividade. Presidente de Miguel.
pedia lá, que está ali, só na qualidade, o Michel Camisa, não lembra dela? Viva a mulher! Viva! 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 Até o momento que ela está lá, viva o meu nome! Parabéns! E que eu sou o presidente de Minguer, foi figura de honra na Guiné-Bissau, primeira dama na Guiné-Bissau. Mas que eu estou com a Viva a resistência! Viva! Viva a resistência! Viva! Viva a juventude! Viva! Viva Mingueiras! Viva! Muito obrigado. A nós não está ali. Não me se fala só. Viva a Mingueiras! Viva! Viva a Mingueiras! Primeiro, e para agradecer. Segundo, e para encorajar. Para agradecer, sabia que eu falo com uma ministra? Agradecer primeiramente. Que permissão de mesa, engenheiro Carlitos Barai, Domingos Mano, que vice Gustavo, que Franco Yala, acabou-se tudo com o tudo estrutura. Que chamado lhe para bem, para não bem papia, para não bem corrigir muito. Então, a minha me mexe para corrigir. Primeiramente, direção para o trabalho que tem estado na face. Para esforço, estratégia que tem estado não usa para poder ultrapassar esses problemas que não tem. Nona fala bolso, muito obrigado. Juventude também, para o trabalho que está na face. Noia, trabalho que tem estado na face. Noia também, presidentes de regiões, na pessoa de Fidel, na companhia ontem para o trabalho que está na face. Muito obrigado. Vou continuar assim. Noia também, Círculo 5 e tudo regiões que está ali. Vou continuar nesse âmbito. Não continua nem espírito, porque é só que nos ajudamos para nos resgatar no partido de que nos tem levado. Você diz para mim, Erique, como falar com uma ministra agradecer a direção, sobretudo na pessoa de Carlitos Barai, com Jorge Mano. Quer dizer, meu agradecimento e grande demais. Para mim, Erique, desde esse primórdio desse partido, está lá. Sempre luta bem para esse partido por vai de ano. Não olha há pouco tempo. Será que Carlitos Barret, que está ali, da Jorge Maluba Martina, que está ali, Domingos está ali, lá na Fati, imensa tudo que se está ali. Será que eles, quer dizer, é resolver tudo na sua vida? Não. É que resolve tudo. E a maioria dos dentes que está ali. Mas a nós, não se vive como no partido. Se não é chamado, o que não se vive é partido. Então, se não falar, não contribuir para dar partido e não vive de nós, não acaba aqui. Então, o que é que a mim me encoraja a vós? Não continua na trabalhar. Não fica sempre atento. Não me só fala a vós. Alguém pode falar como não, não pode ter condições, outros tiraram, não pode trabalho. Cumba, para quem que conhece, Cumba, Jorge Mano está ali, Carlitos Barai está ali, e outros dirigentes e militantes simpatizantes, é sempre com uma Cumba que tem nada. Cumba está fazendo trabalho e que Cumba, uma grande dinheiro para fazer trabalho. Então, nem momento que nós vivemos, o nosso partido está na decadência, todo mundo tem que plantar. Buscar na pera para falar com uma pera de direção, dando dinheiro. Vamos fazer trabalho. Não nós fazemos esforço. Se for preciso, a pé. Vai Cumba, está fazendo, e está sensibilizando gente, e está fazendo campanha, e está fazendo esforço. A pé que está fazendo, e está pera caro. Então, esse é um momento negro no nosso partido. A nós tudo, não tem que sacrificar para não poder resgatar no partido onde está ali. E o que o ministro fala, boss? O que me estive falando, por favor, tenha certeza de como é partido. Tudo está aqui na terra. É problemas, e não resolvido, nem cá na terra.
e cana tarra para bia de que é partido e custa sangue. Gente paga preço que é partido. Gente sacrifica. Gente luta que é partido. Tigande que tigane. Agora, alguém cana para se ver o prazer para resolver esse problema. Digo, mas não toma aqui partido para dar na nada. Aquilo que a gente quer. Então, essa resistência que nós tudo não tem que continuar aqui. Esse que me fala agora. Não reforça. Quando dá braço a torcer, para ver a barbárie está no lado. Todo mundo se vê lá. Todo mundo se vê como a barbárie está no lado. Então, não apenas só dia. Não apenas só dia de que barbárie na concorrência.